ligado? Vai ficar massa, pô. Tinha que ser a zero, viu? O cara ia passar o número alto na cabeça, não vai, não. Só pra te comprometer com o seu grupinho lá, beleza? Mas, de boa, você pega uma parte que tá tudo silêncio, corta o vídeo, deixa só naquela partezinha, entendeu? Que mostra o teu cabelo sendo raspado, tipo assim, ó. Tira só o som do que a gente tá conversando e beleza. Vou passar o 5. Pode ser? Você tem que raspar a cabeça em cima e aqui nas laterais. É lógico que esse cara, o barbeiro lá do exército, nunca vai deixar dessa altura. Deixa o número 2 em cima e o número 1 lá. Não, não contigo.